Órale. Thank you.
有中国人吗？
Thank you.
Thank you.
Hey, boy.
Lá ele. Foi. Vou fazer também. Fazer tudo rindo, grava. Tu vai pra onde, doido? Vai pra onde, hidrogrado? Rebanho de fera da fruta. Oxi, eu tô meio drogado, tomou droga, tomou droga aqui, ó. Ô tio, vem devagar aí, vai bater mesmo, pô. Rapaz do céu, hein?
tirou a habilitação no, na pista de Fórmula 1? Se ele tirasse na pista de Fórmula 1, eu não seria burro. Entendi. Vai que entra logo na frente. É você, Maria do Cão. Toma. Ô, filho, vem comer feijão com farinha. Mm-hmm.